Bem-vindo. Boa noite. Vamos fazer a primeira apresentação do ano. Rafael Moura, um jogador que já mostrou por diversas vezes a vontade de estar atuando no Galo. E ano passado, nós fizemos a contratação do Rafael e ele foi emprestado ao Figueirense, fez um campeonato brilhante e eu não tenho dúvida que é um grande reforço que a gente traz para essa temporada de 2017. O contrato dele é de 2 anos, vai até dezembro deste ano e eu não tenho dúvida que nós vamos renovar ele o mais cedo possível. Bem-vindo à disposição. Rafael, tá ligado? Sim, Rafael, tudo bem? Prazer em revê-lo. Imagino que para você é uma satisfação não só jogar no Atlético, Libertadores, tudo que vem pela frente, mas voltar para casa, né? Depois de tanto tempo rodando nesse futebol, você volta a Belo Horizonte, volta ao clube da sua infância, onde você viveu tanta coisa e tem a oportunidade de conquistar coisas grandes aqui com o Atlético. Queria que você falasse desse filme que passa, né? De tudo que você viveu quando saiu daqui menino e volta agora como um grande jogador. Boa noite. Primeiro eu tenho que agradecer ao Maluf e ao Daniel, que me deram a oportunidade e cumpriram com tudo que a gente, numa reunião antes do contrato, eles cumpriram tudo e tudo aconteceu da maneira que foi me falado. Então eu tenho que agradecer muito a eles. E é inegável a felicidade que eu estou, o sorriso eminente no rosto de voltar para casa, de estar no clube do meu coração, de estar no clube da família. Mas só isso não credencia eu vestir essa camisa, porque senão qualquer torcedor também poderia fazer parte do elenco. Eu tive que batalhar, eu tive que lutar, eu tive que dedicar para dar essa volta e retornar ao clube. E chego na melhor época possível, experiente, maduro e pronto para vestir o peso, né, que essa camisa requer. Ô, Rafael, há cerca de 12 anos parece que você fez uma promessa para sua bisavó, Dona Araci, que você voltaria e vestiria essa camisa do Atlético. Como que foi essa promessa e como que foram esses anos todos até você voltar e agora poder vestir a camisa do Atlético e cumprir a promessa para sua bisavó? Eu prometi aos meus familiares que eu não ia chorar na apresentação, mas minha avó já se foi, minha bisavó, minha avó, meu sogro, atleticanos fanáticos e acompanhavam sempre no estádio, mas eu tenho certeza onde eles estiverem, eles vão estar torcendo pelo grupo, pelo Atlético. E acho que essa promessa fez eu lutar e, que eu disse, batalhar para voltar aqui hoje. Então, por eles e por todos os parentes que ficaram, eu estou muito feliz de retornar, emocionado e acho que pronto para receber essa oportunidade. Rafael, ainda em cima disso, passa um filme na sua cabeça? Você, quando começou aqui no Atlético, teve que rodar, passa um filme voltando aqueles anos? Passa. Momentos difíceis, momentos bons, momentos de crescimento do Atlético, como o Atlético evoluiu como clube, conquistou grandes títulos, e eu sempre acompanhando e crescendo na minha carreira também. Acho que hoje juntou os dois momentos, o Atlético no momento bom e o Rafael no momento bom também. Então, acho que um 2017 muito promissor, um elenco grandiosíssimo, e a gente sim tem que pensar em um grande título para dar essa nossa torcida, para dar a minha família. Acho que é isso que toda a direção, a comissão técnica e nós jogadores queremos para esse ano. Rafael, boa noite. Boa noite. De alguma forma, você quebra um tipo de protocolo, né? Jogador que volta de empréstimo, a gente não vê, não é comum ser apresentado. E você está sendo apresentado. Como é que é isso? Você já passou por essa situação de voltar de empréstimo e passar por isso, ser apresentado como reforço de um clube? Não? Eu acho que é uma norma do clube. Porque meu empréstimo do Inter, eu fui direto para o Figueirense e eu não estive aqui.
Então, como de praxe, eu preciso ser apresentado pelo Atlético. Isso está acontecendo um ano posterior, mas que não deixa de ser brilhante e bacana da mesma maneira. Você tem como companheiro e rival, entre aspas, dois dos maiores jogadores da posição hoje no futebol brasileiro, que são características muito semelhantes do Prato, do Fred e de você. Primeiro, como você encara isso? Isso serve de combustível a mais até para poder brigar por uma vaga, por um espaço no time do Atlético? Acho que é muito bom e a felicidade do Atlético de poder contar com esses três nomes. Respeito demais, Prato, Fred, mas eu tenho minha história, eu tenho meu potencial e eu quero brigar de igual para igual com os dois. E se eu não tivesse esse potencial, eu não faria parte do grupo. Eu acho que a direção vê esse espaço e eu vou lutar com unhas e dentes. Mesmo sendo meus amigos, me receberem super bem, é uma briga saudável, quem ganha com isso é o Atlético. Rafael, você foi rival do Roger em Porto Alegre. E agora, como que é trabalhar com ele? Já teve dois treinos aí, já pôde saber como é o estilo dele, você que era rival? Já fui rival agora recentemente, já fui companheiro em 2007 do Fluminense, então é um cara que eu conheço da antiga, e é um cara que está muito bem, está surpreendendo a todos nós jogadores, assim, no dia a dia, porque da qualidade e o que ele fez no Grêmio, ele já demonstrou isso a todo mundo, e a gente, que eu posso falar, é que a gente vai ter um time muito bem organizado taticamente, que é o que ele prioriza e tem conversado com a gente nesse pouco tempo de trabalho. Depois de ter rodado, né, por tantos lugares no Brasil, você literalmente atravessou o país, de Paysandu até o Inter, né, até Porto Alegre, você viveu tudo que a bola poderia oferecer no futebol brasileiro. Quem é o Rafael Moura que está chegando ao Atlético, daquele Rafael que saiu daqui, além da maturidade, de tudo isso que você viu? Porque você chega num outro clube também, né, um outro perfil, um outro CT, uma outra história. Mudou muito de tudo que você viveu nesse período no futebol? Não, um jogador muito mais maduro, menos ansioso em tentar as jogadas, um posicionamento muito melhor, uma cabeça muito boa, apesar de eu ter a cabeça desde novo legal, uma personalidade muito grande. Eu acho que o Atlético também mudou bastante. O Atlético cresceu muito, a estrutura, a gente já conversou, o plantel, a diretoria também mudou. Eu acho que o crescimento tem sido muito bacana nos últimos anos, assim como tem sido minha carreira. Então, volto a dizer que é um momento bom do Atlético, um momento meu que está se juntando nesse momento. Ainda falando dessa aproximação sua com o Atlético, uma curiosidade, né? Do seu time do coração foi o time que você menos pôde defender ao longo da sua carreira, foram apenas dois jogos. Você vai ter aí uma temporada toda para mudar muito essa história, né? Vai ser cinco competições, um ano todo, e você com toda essa experiência, com toda a qualidade no seu futebol, já que todo mundo já conhece. É o momento certo, né? Tudo tem seu tempo certo. Tudo no tempo de Deus. Eu acredito muito nisso. Como eu prometi para minha avó, eu prometi para mim mesmo que um dia eu ia voltar e busquei isso de todas as maneiras, jogando e defendendo os clubes que eu defendi, mas sempre visando em voltar ao Atlético. Então, eu estou realizando um sonho hoje de voltar à casa, mas eu não quero que só fique em sonho. Eu quero que se torne uma realidade, eu jogando e dando alegria, junto dos meus companheiros, à torcida atleticana. Rafael, só a última. Poucas pessoas na vida têm a chance de fazer, corrigir algum ponto na história. E você está tendo essa oportunidade, porque da forma que você saiu, eu tenho certeza que não era a forma que você esperava, almejava. Você encara essa chance como um recomeço, uma forma de corrigir isso? Não, mas da maneira que eu saí, eu quero deixar bem claro que para mim também foi muito bom. Porque eu saí para conquistar e jogar em grandes clubes e retornando agora. Então, acho que o momento da minha saída foi positivo para mim, mas eu estou sendo realmente iluminado e abençoado que poucas pessoas, como você mesmo disse, conseguem voltar para casa e um clube da grandeza do Atlético. E eu estou tendo a oportunidade de trabalhar nesse clube. Ô, Rafael, evidentemente, como jogador do Atlético já no ano passado, você acompanhou o Atlético de perto. Não só o ano passado. Mas já como jogador do Atlético, você acompanhou esse time de perto, esse grupo de perto, esse elenco, né, que praticamente todos vão continuar nessa temporada de 2017. Como que você vê que você vai se encaixar nesse grupo e qual o diferencial você pode trazer para o Galo nessa temporada?
Não, acho que não tem diferencial. Eu acho que Fred e Prato são realmente parecidos com o meu estilo de jogo. Eu acho que pode determinar é uma vontade, é uma dedicação diária e o desempenho em campo. Não só meu, não só da posição do centroavante. Acho que todo mundo tem que fazer para merecer a sua posição e comigo não é diferente.